Mais umas informações aqui. Quem pediu a urgência na votação do PL 4690 foi o deputado federal Arthur Oliveira Maia, que é do União Brasil da Bahia. E ele é considerado um aliado de primeira hora do Arthur Lira, né, do presidente da Câmara. Inclusive, ele é cotado para ser relator, ter uma importante participação na CPMI dos atos golpistas do dia 8 de janeiro. Então, a gente precisa perceber, ele pegou assinaturas de um bloco também, que a gente precisa observar quais são as siglas que estão aí: PSB, PDT, PSDB, União Brasil, para colocar urgência na votação desse projeto. E aí Inclusive, é o que. Agora, se não é a única coisa, que tem quantos indígenas no Congresso Nacional e que mobilizaram nos últimos dias, há propostas de que esse Ministério dos Povos Indígenas seja extinto, que isso não possa ser colocado como estrutura do Congresso, do governo, a proposta de alteração no Estatuto do Índio, fragilizando, né, o controle pelos próprios indígenas de suas terras, enviesando, claro, o discurso. Eles colocam que dariam para os indígenas novas possibilidades, quando, na verdade, fragilizam o controle dos próprios indígenas, né, delegam essas autonomias. Tem proposta até para que a demarcação deixe de ser do executivo, deixe de ser ato da FUNAI e passe ao Congresso Nacional, ao Legislativo. Você imagina a confusão, quantos indígenas seriam atacados num Congresso que tem uma bancada ruralista tão forte, e o agro retrógrado, né? Então, realmente são fragilidades aí para os indígenas que estão na pauta, no momento também que não é simples e fácil para o governo federal nessa relação com o Congresso Nacional.